Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. No vídeo de hoje voltamos com Marvel Spider-Man Miles Morales, esse jogo que puta merda, tá muito foda. Nós já jogamos aqui no canal, fizemos a série completa, né, aqui, jogamos em live também. E se você, por acaso, não viu e queira dar uma espiada, mano, o link tá passando aqui em cima, vai lá, clica e já era, show de bola. Pessoal, por que que nós estamos com Miles Morales hoje novamente? Hoje, dia 30 de março de 2021, a Insomniac Games, né, anunciou uma atualização pro jogo. E essa atualização trouxe diversas correções que o jogo estava precisando, como também adicionou um traje novo e deformação muscular realista pro PlayStation 5 somente, tá? Primeiro, eu vou mostrar pra vocês esse lance da deformação muscular. Ó, daqui já dá pra ver, ó. Tá vendo o abdômen dele ali, ó? Isso não tinha, galera. Esses detalhes não tinha. Então, deixa eu dar um... Ó. Deixa eu colocar aqui em órbita, que fica mais fácil. Prestem atenção no abdômen do Teioso, mano. Olha que massa esse tipo de adição, mano. Infelizmente, talvez por conta de recurso gráfico, não sei como é que funciona o esquema, mas no PlayStation 4 não tem, beleza? Isso foi adicionado exclusivamente pro PlayStation 5. Então saca só, tá vendo ali a deformação muscular? Aqui eu acho que é atrás dos braços também, ó. Quer ver? É isso mesmo, ó. Olha atrás, atrás do braço. Tá vendo ali? Do braço direito dele, ó. No esquerdo também dá pra ver, ó. Aqui nas costas, a ondulação do traje, ó. Ah, aqui dá pra ver melhor, ó. Dos braços, tá vendo? Cara, isso é muito legal. Muito legal, eu achei bacana. Muito bem-vindo. É mais um detalhe pra um jogo que nem precisava, né? Porque esse jogo é zica, cara. As texturas, tudo muito perfeito, né? E olha só, tá vendo ali o abdômen? Massa, né? Beleza, então fizeram... Essa foi uma das adições. E também um traje novo. E eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Não precisa fazer missão, nada. Assim que você entrar no jogo hoje, depois da atualização, já vai estar disponível aqui embaixo pra vocês, ó. Olha aí. É o traje tecnológico do Miranha. Olha que da hora, mano. Esses lances... O que eu acho muito louco, né? É o lance dos detalhes nas partes de ferro que existem nos trajes. Tá vendo ali, ó? Logo que sai da costa da mão, indo pro braço, é tudo riscado, tá ligado? Gastado. E é bem legal, mano. Esse traje, ele é luminoso. Olha só, pessoal. Deixa eu colocar no modo foto, que no modo foto é mais da hora mostrar. Olha que legal, meu. Desce, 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 desce. Beleza, adiciona aqui. Órbita. Beleza. Olha aí. Pô. Enquanto muita gente cobrando aí por trás, olha a Insomniac dando aula aí, ó. Né, Insomniac? Olha que massa, cara. Traje gratuito pra todo mundo. E foi um mimo, assim, de boa, cara. Porque o jogo não tava bugado, não tinha problema. Os caras falaram, pô, mano, vamos dar um traje pra galera porque o jogo tá feio demais, tá tudo... Não, mano. Esse tipo de coisa gostosa, mano. Olha aí. Traje novo do Miranha Miles Morales pra todo mundo. Pegar aqui de pé. Pegar um ângulo que... Subir lá em cima. Ups. Eu acho que aqui de frente aqui vai ficar legal. Ó. Cara, que lindo, mano. Que lindo. Achei muito bonito mesmo. Deixa eu... Você sabe que eu sou chato pra essas coisas, né, galera? Então, vamos dar uma mexida aqui. Só pra firular mesmo. Vocês me conhecem.
aí. Aí. Agora sim. Mano, tem muito filtro foda nesse jogo, né? Bom, olha aí, galera. As bordas, né, possuem luzes. Alguns pontos também no traje possuem luz. Cara, maravilhoso! Maravilhoso, maravilhoso. Vocês me conhecem, vocês sabem que eu piro na roupinha, né? Não adianta, mano. Eu piro nas roupinhas. Não tem jeito, não tem jeito. Eu curto mesmo, caras. É isso, mano. Então, aproveitando que a gente tá aqui. Por que não, né? Curtir uma missãozinha, alguma coisa. Então ali embaixo já tem uns malacas safado. Bora brincar, mano. Por que não? E detalhe, que eu nem lembro muito bem também os comandos, saca? É mó cara, mano, que a gente jogou. Ah, mó cara também não faz, né, Kalil? Exagerado. Mas minha mente, velho, é muito zoada. Eu esqueço rápido os comandos dos jogos se eu não ficar jogando eles um bom tempo, tá ligado? Então vamos lá. Tentar meter um furtivo aqui, mas acho que não sou tão bom assim, não. Não, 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 não. Aqui não é o botão. Tão bom ver nosso nome por toda parte. Aqui. Tem alguém aí? Isso. Receba. Puta, mas acho que isso aqui não vai ferrar eles, não. Vambora, vambora. Pera aí. Sai fora, continua invisível, isso. Cara, essa habilidade é boa demais, mano. É boa demais, na moral. Não era bem isso que eu queria, mas beleza. Mano, ele não vai me ver, não. Não fica seguro, não. Tão de costa pro outro jogo. Agora não, tudo bem, mas. Tá. Vai pra lá. Vai continuar assim, mano. Opa! Não, cara! Vai deixar marca. Aê! Ok. Sempre mais deles do que de mim. Spider-Man, fiz
uma pesquisa desse endereço com palavras específicas sobre o Underground. Aí era um esconderijo do Tombstone. Eita! E qual era a história? O Underground e a equipe do Tombstone fizeram uns trabalhos juntos. Assaltos, roubos de carro, assassinatos se desentenderam quando alguém matou um dos caras do Tombstone. O Underground levou a pior. Até Tim querer aparecer. É, e aí o Tombstone já tava na cadeia, então eles dominaram aqui sem problemas. Gostei disso. Cara, eles estão tudo junto, mano. É meio aleatório, mas você tem tipo um cara de som? Que fez sua música de introdução? É, namorei um cara por um tempinho. E ele compôs a minha... Bora lá então. Antes de a gente terminar. Se você precisar de alguém que faça um som bom, eu conheço. Ô, louco, louco. Ah, é. Boa. Mano, que saudade que eu tava disso, meu. Pra lá, mané. Tô pegando jeito. Tô pegando jeito de novo. Vocês que ficam atirando aí, seus cambados. Na moral, eu preciso limpar o mapa desse jogo com vocês, meu. Sério, em live. E aí, receba! Você, tio? Que pena, hein? Não, tem mais, ó. Ali, ó. Não! Não, Kalil! Aê! Abraço! Porra! Legal. Agora só falta achar o bloqueador e desligar ele. Beleza, bloqueador. Cadê o bloqueador? Aqui, ó. Alguma coisa a ver? Pior que eu não lembro nada, velho. Não, não. Tá lá embaixo, ó. Yeah.
tá ali. Não deve pesar muito. Ué, mas como é que eu entro ali? Será que é do outro lado? É, eu acho que é subindo aqui, ó. É isso mesmo. Isso mesmo nada. Cara, é isso aqui, mano. Eu não tenho que quebrar esses lances, né? Tenho quase certeza que não. Que eu não tenho que quebrar os bagulho. Mas eu só não entendi. Ah, orra, mano. Aê! Lerdo. Não pesa. O bloqueador. Olha que legal, galera. Olha isso. Nossa, velho. Olha que da hora. Mano, olha que da hora, pessoal. Caramba, é muito bonito. Guardaram troféus das lutas contra o Tombstone. Que meigos. Esses manequins... Não tava aí. Mexeram? Ah, boa. Já vim. Esse lugar é nosso! Você não vai tirar da gente! Sai dessa, mulher. Pegue manequim nunca mais. Ó, oh, o esconderijo deve estar no mapa de novo. Beleza, dando a dica pra polícia. Tá, vou pesquisar sobre a parceria Tombstone Underground pra minha série. É melhor eu sumir daqui antes que a polícia chegue e isole o local. É isso aí. Galera, e aí vamos ficando com mais um capítulo, né, de Marvel Spider-Man Miles Morales, agora mostrando pra vocês o novo traje tecnológico do jogo, melhorias que ainda a gente vai notar conforme a gente for jogando. Eu, pra mim, o jogo já era perfeito, não precisava de nada disso, mas que foda que a Insomania, que é zica mesmo, e manda uns mimos gostosos pra galera. Pessoal, não se esqueçam de seguir o Lil nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo, beleza? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!